Olá pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Jéssica e esse é o canal Delícias e Cia da Gel. Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma receita de bolo nega maluca. Vamos para a receita? Vai! Aqui na minha tigela eu tenho uma xícara de água bem quente. Lembrando para vocês que as medidas das minhas xícaras é de 200 ml. Se vocês não souberem a medida da xícara de vocês, é simples. Mede com aquele copinho descartável de 200 ml. Então, vamos adicionar aqui uma xícara de chá de chocolate em pó. Misturar bem. Tudo misturado, agora vamos colocar uma xícara e meia de açúcar. Enquanto isso, vocês vão se divertindo com tourinho de fogo. Tudo misturadinho, agora vamos acrescentar 3 ovos. Vai. Ovos incorporados. Agora vamos colocar uma xícara de chá de óleo. Mistura bem. Vai. Óleo incorporado. Vamos acrescentar uma pitada de sal, que realça o sabor do nosso bolo. Misturou o sal, nós vamos acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo peneirada. Peneirar a farinha de trigo faz com que o seu bolo fique mais leve. Vai. Pronto, a nossa massa já está pronta e agora eu tenho aqui uma assadeira dessas comuns de 25 centímetros, untada com margarina e chocolate em pó. Vamos levar para o forno e já já eu volto para ver como ficou. Enquanto isso, o cameraman está ali lambendo a travessa. Pronto, pessoal, e o nosso bolo já está pronto. Levou 35 minutos no forno, mas na dúvida, façam o teste do palitinho. Espete o palitinho no bolo, se o palitinho sair limpinho, o bolo já está bom. Agora vamos cortar para ver como ficou? Olha, macio, macio, macio. Tá com cara de muito bom. Então, gente, essa foi a nossa receita de hoje. Espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo.